Olá, bem-vindos de volta aos vídeos de treinamento no Intsoft. Neste vídeo, vamos falar sobre a primeira parte de drivers. Então, nós teremos um total de dois vídeos a respeito de drivers. Hoje, nós vamos ter o primeiro, que vai dar uma visão geral, e no segundo, nós vamos entrar a fundo no assunto. O que eu tenho aqui na minha tela é uma imagem mostrando o tag database relacionado ao driver e como obtemos os valores de um CLP ou de outro dispositivo qualquer. Apenas lembrando que as tags são internas. Então aqui nós temos o nosso tag database e todo o caminho até o nosso CLP. Então, como faz para atualizar a tag que está relacionada ao endereço do CLP? Então, ela vai percorrer todo o caminho do CLP até aqui o tag database. Este exemplo é apenas uma parte do gráfico que eu mostrei no vídeo anterior. Então, se a gente vier aqui em ajuda, ajuda novamente, nós podemos ir aqui em introdução, estrutura interna, e aqui nós temos então esse diagrama. E aqui nós temos a parte do driver, esse braço aqui desse diagrama. Então é apenas essa parte. Nós podemos inserir o driver de duas maneiras para a nossa comunicação. Então eu vou fechar aqui, fechar essa tela também. Vou restaurar o padrão. Nós temos duas maneiras. Então nós podemos ir aqui no explorador de projeto em comunicação, clicar com o direito sobre a pasta driver e adicionar ou remover um driver. Ou nós podemos ir em inserir, adicionar ou remover um driver. É a mesma opção. Então aqui nós contamos com mais de 240 drivers que se comunicam com diversos equipamentos. Então nós temos diversos drivers para comunicar com todos os tipos de CLP que você possa imaginar. E o driver que eu vou utilizar é o protocolo Modbus via Ethernet. Então aqui no Intsoft é o driver MOTCP. O que eu posso fazer é vir aqui, clicar na lista e apertar a letra M para ele pular para os drivers que iniciam com a letra M. E se nós descermos um pouco, nós vamos ter aqui MOTCP. Eu posso dar um duplo clique para adicioná-lo ou selecionar neste botão. Caso eu já saiba o driver que eu vou utilizar, eu posso selecioná-lo e clicar aqui na opção Ajuda para abrir o help deste driver. Aqui nós podemos adicionar um driver, dependendo da sua licença, nós podemos adicionar mais do que um driver. Então, posso ter esse driver MOTCP, que é via Modbus, poderia ter um driver da ONU, um da Siemens, então vários drivers simultâneos. Eu vou querer o MOTCP mesmo, vou clicar aqui em OK. E se eu vier aqui na pasta do drivers, agora eu tenho aqui o MOTCP. Eu posso clicar aqui com o botão direito, nós temos algumas opções, como inserir, configurações e ajuda. Eu vou vir aqui em configurações e nós temos aqui algumas opções de configurações para o nosso driver. No caso, o MOTCP, ele tem a comunicação via Ethernet, mas se ele fosse um driver que se comunicasse via serial, eu poderia, por exemplo, usar aqui o encapsulamento via TCP/IP. Então ele nos permite várias configurações aqui. E aqui também nós temos algumas opções avançadas, como por exemplo, o timeout de mensagem inicial, de mensagem final, intervalo entre caracteres. Então aqui nós temos diversas configurações para o nosso driver. Por padrão, nós temos aqui a nossa folha principal. Então, se a gente der um duplo clique, a gente vai inserir aqui a folha de configuração do driver. Então, aqui em nome da tag, eu vou colocar o nome da tag do Intsoft. Em estação, eu vou
colocar o IP do meu CLP. Endereço de I/O é o endereço do CLP. Então, se é um holding register, um coil status. Eu tenho um CLP ligado ao meu computador que ele tem o IP de 192.168.100.79. Se a gente olhar no help, a gente vai ver que além do IP, a gente vai precisar do número da porta. Então, vou colocar aqui 502. Dois pontos, o ID do CLP, no caso 1. Então vou dar um Enter. E aqui em nome da tag eu vou configurar uma tag. Então vou colocar aqui N temperatura. Vou ler o valor de uma temperatura do meu drive. Então vou dar um Enter. Essa tag não existe, eu vou criá-la. E aqui por causa do N ela vai ser inteira. Vou dar um OK. E o endereço que eu quero ler é o 4001. Então, se a gente der uma olhada no help do driver, a gente vai ver que o 4001 é o 4x2.1. Ou seja, o endereço do CLP 4001 corresponde ao 4x2.1 aqui no Indisoft. Aqui nós também temos a opção de desativar. Então, se eu colocar, por exemplo, um número fixo 1, essa planilha vai ser desativada, ou seja, ela vai desativar quando o valor nesse campo for verdadeiro, né? Diferente de zero. Eu também posso colocar aqui uma tag para fazer essa planilha ligar e desligar durante runtime. E aqui no campo estação, a gente também pode configurar uma tag do tipo string para poder alterar o valor do IP durante runtime. Eu vou vir aqui e salvar essa folha, essa planilha. Já salvei. Vou fechar. Agora aqui na minha tela, eu vou colocar um objeto de texto para poder visualizar o valor na minha tag. Então eu vou colocar aqui temperatura. E no texto com o link de dados, eu vou configurar a nossa tag N temperatura. Dar um OK. E agora, se eu executar, então nós temos aqui no meu CLP o valor desse registro é 482. O Indisoft está lendo esse valor e está jogando para minha tag temperatura, que eu relacionei lá na planilha de drivers. Porém, nós temos diversas configurações. Então, se eu vier aqui, vou parar o projeto, comunicações na folha principal, nós temos esses quatro campos. Então, aqui nós temos o campo leitura completa e escrita completa. Então, esses dois campos, eles vão indicar quando é executado um comando de leitura e de escrita. Então, aqui nesse campo, sempre que uma leitura for executada, ele vai alterar o valor da tag. E aqui, sempre que uma escrita for executada, ele vai mudar o valor da tag. Então, posso configurar aqui uma tag booleana e sempre que o Indisoft executar uma leitura ou uma escrita, vai alterar o valor da tag no campo. Então vou colocar aqui B leitura completa. Então vai ser uma tag booleana e quando o Indisoft executar uma leitura, ele vai alterar o valor dessa tag. E aqui eu vou pôr a tag B escrita completa. E sempre que a gente executar uma escrita, o Indusoft vai alterar o valor dessa tag. E aqui nós temos o campo de estado de leitura e estado de escrita. Nesse campo, a gente pode colocar uma tag inteira e essa tag vai retornar um valor correspondente a um erro do driver e que a gente pode visualizar no help o que esse número se refere. Então vou colocar aqui. Vai ser uma tag inteira, estado underline leitura
Vamos criar. E aqui nós vamos ter o N estado escrita. Vamos criá-la e vamos salvar essa planilha. Agora eu vou vir aqui, vou copiar esse objeto de texto para poder colocar essas tags na tela. Então eu vou voltar para o texto. Esse daqui vai ser a leitura completa. Então, como é booleano, eu posso colocar aqui apenas uma cerquilha. E vamos configurar nossa tag B leitura completa. Vamos copiar. E esse vai ser a escrita. Então, vou selecionar aqui B escrita completa. E ao invés de leitura, vai ser escrita. E vou copiar agora para os outros campos de estado. Então, aqui vai ser estado da leitura. Estado da leitura. E como ela é inteira, eu vou colocar mais cerquilhas. Selecionar aqui estado da leitura. Copiar o objeto de texto. Estado da escrita. N estado escrita. Ok. E eu vou colocar aqui um botão para resetar o valor da tag. E quando a gente mandar resetar a tag, ele vai executar um comando de escrita. Então aqui eu tenho resetar temperatura. Vou vir para o comando, selecionar o tipo de tag reset. E vou selecionar a nossa tag temperatura. Ok. Vou salvar e vou executar. Note que cada vez que o Indusoft faz uma leitura, ele está alterando o valor dessa tag. Na escrita, ele não está fazendo nada. Isso porque não estamos escrevendo, nós estamos apenas lendo o valor da temperatura. As tags de estado da leitura e estado da escrita estão em zero, pois a comunicação está ok. Aqui, a leitura da planilha principal é executada a cada 600 milissegundos. E a escrita só é feita quando a gente altera o valor da tag. Então, aqui eu vou resetar a temperatura. E note que ele alterou o valor, ou seja, a gente escreveu zero no endereço do CLP e a tag de escrita aqui mudou para 1. Por quê? Porque ele executou um comando de escrita. Se eu resetar a tag novamente, ele jogou aqui zero lá para o endereço do CLP e alterou o valor da escrita. Aqui no estado de leitura e escrita está em zero, pois a comunicação está ok. Eu vou me desconectar do meu CLP. E ao fazer isso, note que ele trouxe aqui o estado da leitura de 16. Por quê? Porque a comunicação não está mais ok. Como eu me desconectei do driver, o Indusoft não está mais se comunicando com o mesmo. Note que ele continua executando o comando da leitura, porém ele não consegue ler nenhum valor. Aqui nós temos a qualidade da tag ruim. Por quê? Porque essa tag está relacionada ao driver. E quando você não consegue se comunicar com o driver, por exemplo, aqui na tag de estado de leitura, nós vemos que a comunicação não está ok. Então ele coloca aqui o ponto de interrogação para mostrar que aquele valor não é confiável, ou seja, pode não ser o mesmo valor que está no CLP. Se eu me conectar ao driver novamente, então note aqui que a tag do estado de leitura voltou para zero, pois a comunicação está ok.
e continua atualizando o valor da temperatura. Então ele está aqui atualizando o valor da temperatura. Eu posso resetar esse valor também, que ele vai executar aqui a escrita. Vou parar a aplicação. E nós também podemos utilizar a folha padrão. Então, posso vir aqui, clicar com o botão direito, inserir. E nós temos aqui a nossa folha padrão. Note que ela é bem parecida com a folha principal, ela tem esses quatro campos aqui. Então, esses quatro campos aqui. Ela tem aqui também o nome da tag, estação e endereço. Então, aqui nós temos o nome da tag. Porém, aqui nós temos a estação, o endereço aqui e essa opção de cabeçalho. Então, nessa planilha aqui, nós podíamos mesclar as estações e os endereços. Então, poderia configurar uma estação aqui, uma estação diferente aqui, outra aqui. E a mesma coisa para o endereço. Poderia ler um holding register, aqui um coil. Já na folha padrão, eu só posso colocar aqui uma estação. E aqui no cabeçalho, eu só vou poder colocar um tipo de memória. Então, eu vou vir aqui, vou copiar aqui o meu IP, configurar no campo da estação. E no cabeçalho, como eu havia dito, é o tipo da memória. Então, se eu vou ler, por exemplo, um holding register, a memória é do tipo 4, 4001, 40001. Então, vou pôr aqui 4x2.0. E essa planilha só vai poder se referenciar a esse tipo de memória. E aqui no endereço eu tenho o deslocamento do valor aqui no cabeçalho. Então, se eu colocar 1 aqui, eu estou me referenciando ao endereço 4001. Então, aqui nós temos configurados o 4000 mais um deslocamento 4001. Porém, o 4001 já está aqui neste endereço de temperatura. Eu vou colocar então aqui 4002 para dar um enter. E aqui na tag eu vou criar uma tag chamada pressão. N pressão, vai ser inteira. Então eu vou colocar aqui que sim, vai ser do tipo inteira. Vou dar um OK. Porém, aqui nós temos esses quatro campos: disparo da escrita, disparo da leitura, habilitar leitura automática e escrita automática. Por quê? Porque a folha padrão, diferente da folha principal, não faz a leitura automática. Nós temos que configurar. Se nós deixarmos aqui 1 e 1, ele vai fazer a leitura automática. Então, sempre que aqui for verdadeiro, ele fará a leitura automática. E aí ela vai ficar bem parecida com a folha principal. E aqui, se a gente colocar também um valor verdadeiro na escrita automática, ele vai executar a escrita sempre que a tag mudar o seu valor. Ou eu posso configurar aqui disparos de leitura e escrita. E sempre que a tag mudar o valor, ela vai executar a leitura ou a escrita. Então, você pode utilizar tags internas do Windsoft para executar os disparos de acordo com a variação do valor dessas tags. Por exemplo, você pode colocar a nossa tag blink slow, e aí você vai ter o disparo a cada 500 milissegundos. Pode utilizar a nossa tag interna second para fazer a leitura e a escrita a cada segundo. Pode utilizar o minute para executar esses comandos a cada minuto e utilizar diferentes tags internas do Windsoft para esse disparo de leitura e escrita. Você também pode executar essa leitura e escrita em momentos específicos do dia, ou seja, você pode utilizar aqui em tarefas e agenda, você pode alterar o valor de uma tag em determinado período do dia. Por exemplo, todo dia às 2 horas. E aí você configura essa mesma tag aqui nos campos de disparo de leitura e disparo da escrita. E sempre que alterar o valor dessa tag aqui na agenda, ele vai executar o comando. Ou então, você também pode configurar um botão na tela para alterar o valor de uma tag.
E sempre que esse botão, o comando desse botão for executado e alterar o valor da tag, você pode executar o valor de disparo de leitura e disparo de escrita. Então aqui, no meu caso, eu vou deixar um no habilitar leitura automática e habilitar escrita automática. Vou fechar essa planilha. Vou salvar aqui as alterações, número da planilha 1, ok? Fechar essa planilha também. E agora eu vou copiar esse texto para pressão. Então vou vir aqui, selecionar a nossa tag npressão e no objeto de texto, então vou colocar aqui pressão. Vou executar. E note que aqui ele também está lendo o valor da pressão. Então eu tenho aqui um valor para a temperatura, um valor para a pressão. Posso novamente resetar a temperatura aqui. Ele escreveu o valor da temperatura, então jogou o zero, mas já está executando a leitura. Eu vou parar aqui. E assim como a folha principal, na folha padrão, nós podemos colocar aqui em estação uma tag string e alterar o IP durante runtime. Porém, isso nós vamos ver no segundo vídeo de driver. Por hoje é só isso mesmo. Espero que tenham gostado e tenham um bom dia.